Boa tarde, galera do YouTube. Estou fazendo aqui um vídeo dessa plaquinha. Plaquinha maravilhosa, um som maravilhoso, um grave excelente e um agudo também que surpreendeu. Aqui são os ganhos. Tem esse último botão aqui, ó, o eco, que é para microfone. Então, me surpreendeu essa plaquinha aqui. Eu vou estar aqui colocando um som aqui, né, para tocar. E tocar na caixa e no Twitter, para vocês verem a qualidade do som dessa placa. Me surpreendeu, galera. Escuta aí, eu vou estar colocando aí uma música aqui e já coloco aqui para vocês verem aqui. Isso só tá, não tá todo o volume, nem entrou na metade do volume. Vou aqui abaixar um pouco aqui do agudo. Vou mostrar aqui o subwoofer. Tá tremendo aqui a janela tá tremendo. Um ótimo som, galera. Vou aumentar mais. Mais uma vez aí, ó. Excelente som, galera. Um excelente som aí, galera, ó. Me surpreendeu essa plaquinha aí com o projetinho que eu tô realizando aqui. Ficou maravilhoso. É isso aí, galera. Se você gostou aí, deixa aquele joinha, compartilhe e um abraço.